Pam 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 na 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 na. Salve rapaziada, aqui é a Azuki com desde o Atari e o jogo Lego Jurassic World. No último vídeo mostra... Tudo bem aí, cara? Tá tudo bem? No último vídeo mostramos aqui o Tiranossauro Rex e hoje é dia de mostrar os protagonistas de Jurassic World, né? Os Velociraptors. Assim que eu conseguir tirar o Alan aqui. Fica aí, Alan. Pronto, vou com a Ellie mesmo. Caraca, sério mesmo? Sai daí, para de zoeira. Bom, nos outros vídeos anteriores aí a gente viu o Âmbar de Velociraptor. Então quando a gente pega o Âmbar a gente tem acesso a esse dinossauro, né? Vamos ver aqui. O Velociraptor, como ele não é um dinossauro grandão, você consegue acessar ele direto no menu. E eles estão aqui. Ó, a gente tem todos eles aqui, Velociraptor, o Charlie, o Blue, o Echo e a Delta, né? Eles são iguaizinhos, só muda aí a cor. Esse aqui é o genérico, né? Velociraptor genérico, o vilão do primeiro filme. Depois a gente tem as variações, que é o Charlie, do Jurassic World. A gente tem também o Blue, que eles têm pequenas variações, né, de cor. O Echo, que é o mais legal, eu acho, na minha opinião. E por último a gente tem Delta. Olha aí. Delta é a Delta, né? É a fêmea alfa. Vamos dizer assim. Bem legal, né? Bom, fora isso, depois eu mostro. A gente ganha de brinde outra coisinha aqui. E tem mais uma parada bloqueada ali que eu não sei como desbloquear, mas vou descobrir. Tem mais um Velociraptor, que é o Velociraptor esquelético, né? Que é bem legal também. Vou mostrar pra vocês nos próximos vídeos. Bom, o Velociraptor ele é bem ligeiro. Ele tem umas diferenças, como vocês já viram aí no modo história do Lego Jurassic World. Ele é quase humano, né? Ele pode desde puxar a alavanca, tipo aqui vai ter uma alavanca, ó. Ele consegue montar peças. Ele consegue puxar a alavanca. Olha lá, ele consegue puxar a alavanca. Ele consegue girar a manivela, eu acho que não, hein? Girar a manivela não, porque a mãozinha dele é muito... Ele não tem polegares. Mas ele é quase um boneco humano, né? Então é bem legal jogar com ele, é um jogador completo, vamos dizer assim. Ele pula, ele faz tudo que os outros fazem. Muito legal. Fora isso, ele tem aquela possibilidade de perceber cheiros, né? Nos próximos vídeos aí a gente vai usar bastante os personagens Velociraptors e você vai ver que ele consegue seguir o rastro de cheiro, o que é muito útil. Na verdade é primordial, né? Sem esse talento dos Velociraptors a gente não consegue desbloquear muita coisa, certo? Então tá, esse aí é o Velociraptor, o personagem que a gente desbloqueia pegando o âmbar da fase que eu esqueci qual é. Eu vou ver aqui agora, não vou esquecer não. O que é? Restaurando a força, né? Se você não viu o vídeo, dá uma voltadinha aí no canal e procura na série de âmbares que a gente está mostrando, que cada âmbar é um dinossauro legal desse aqui, beleza? Queria agradecer muito os inscritos do canal, muito obrigado mesmo pelos comentários e a divulgação. Fica ligeiro aí no Desde o Atari, daqui a pouco voltaremos com mais Jurassic World, valeu? Ah, e esqueci de mostrar uma coisa também. Quando você desbloqueia aqui o âmbar do Velociraptor, você ganha aqui ó, um bebezinho Velociraptor, que é a coisa mais legal de todas. Olha aqui. Olha isso, que coisa mais feinha. Esse é aquele que sai do ovo lá no filme, né? Olha aqui, pequenininho. Muito legal, né?
Fala se não é a coisa mais maneira do mundo isso aqui. Bebê Velociraptor. Ele é bonitinho, pode te matar. Não se engane.